O seu rádio com informação, descontração e troca de energia no ar. Rádio Cultura 1030. Deixa eu sintonizar na Cultura. Cultura, a rádio da hora. 12 horas e 8 minutos. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. No ar, aqui pela Cultura, o programa Hora Evangélica, um programa da Paróquia Evangélica de Confissão Luterana Ascensão de Canguçu e Piratini, com sua sede localizada na Lacerda, 1º Distrito de Canguçu, filiada à IECLB, Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. Programa Hora Evangélica, com o apoio de Restaurante Primavera, a melhor refeição, na General Osório, Agromiller, Representante Monsanto, Armazém Harmonia, Consecos, Molhados e Ferragens em geral, na Vila Silva, BR-392, fone 3503-2082, Móveis de Casa, com móveis e eletrodomésticos, na Rua General Câmara, 1416, próximo à antiga CRT, Cerealista Chelim, com comércio de grãos e anexo DMS Ferragens em geral e material de construção, na Coxilha dos Cunhas, telefone 99990-6251. Funerária Santo Antônio, mais de 60 anos de experiência, carinho e dedicação ao seu lado, atendimento 24 horas, inclusive chamados de outras cidades. Telefones 3252-1177, 3252-1616 e 3252-3597. Na Conselheiro Brusque, 231, Canguçu. Hildo Fenske Transportes, Gemac Agrícola, a evolução do agronegócio. No Alto Alegre, 1º Distrito de Canguçu. Fone 999-35-6634. Boa tarde, ouvintes do programa Hora Evangélica, da Paróquia Evangélica de Confissão Luterana Ascensão de Canguçu e Piratini. Nesta tarde, eu, pastora Fabiane Schmidt-Weiss, saúdo vocês de uma forma muito especial com a palavra de Tiago, do capítulo 1, o versículo 22, que diz: sejam praticantes da palavra e não somente ouvintes, enganando a vocês mesmos. Queridos e queridas ouvintes, a palavra de Deus nos convida a não apenas ouvi-la, mas também colocá-la em prática no nosso dia a dia. E refletindo sobre a importância de colocarmos a palavra de Deus em prática, queremos ouvir a primeira canção do programa.
Estimado e estimada ouvinte, você não fez mais nada do que a sua obrigação. Você já ouviu alguém dizendo isso? Na vida, podemos agir por obrigação ou por amor. Tudo o que fazemos leva um pouco do nosso amor ou não. Nossas atividades rotineiras, como trabalho e estudo, podem ser executadas de diferentes maneiras. A forma como as executamos revela as intenções do nosso coração. Uma pessoa que trabalha em algo do qual não gosta, mas o faz exclusivamente pelo salário, disse: "Ainda bem que só faltam 20 anos para me aposentar, pois não aguento mais." Esse trabalho com certeza é exercido de uma forma mecânica e automática, e não tem em vista as pessoas que são beneficiadas através dele. A Bíblia nos ensina que tudo o que fizermos, devemos fazê-lo com amor e em serviço ao nosso próximo. Através do nosso trabalho e estudo, servimos ao nosso próximo e ao próprio Deus. Somos bênçãos às outras pessoas quando as respeitamos, quando as consideramos e agimos com amor em relação a elas. O nosso jeito de olhar, de dizer as coisas, pode acalentar ou afastar as pessoas. O problema nem sempre é o que dizemos, mas a forma como falamos. Ao usarmos uma fala mansa, suave, carinhosa e olhando nos olhos das pessoas, conseguimos chegar ao seu coração e tornamos situações difíceis menos pesadas. Amemos as pessoas. O amor nunca trará arrependimentos, mas palavras e gestos duros podem trazer amargura e tristeza. Há situações difíceis que precisam ser deixadas de molho por algum tempo e assim poderão ser resolvidas mais facilmente. No Salmo 19, versículo 14, lemos: "As palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu." Que nós, como pessoas cristãs, também saibamos fazer uso das nossas palavras, que possamos agir em amor e não por obrigação. E assim eu convido vocês para um momento de oração. Oremos. Ó Senhor Deus, muito obrigado pela minha vida e pela vida das pessoas com as quais convivo. Que eu possa ser bênção e expressar amor, alegria e misericórdia a todos que me cercam. Lembra-me do teu amor por cada um deles. E que assim seja. Amém. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. São mais desejáveis do que o ouro depurado. São mais doces do que o mel e o destilado suavos. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro, ilumina os olhos. São mais desejáveis do que o ouro depurado. São mais doces do que o mel e o destilado dos favos. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. São mais desejáveis do que o ouro depurado. São mais doces do que o mel e o
sejam agradáveis na tua presença, ó Senhor. Convido para programações de nossa paróquia para os próximos dias. Hoje à noite, às 19 horas, teremos culto de Tomé na Comunidade Unida em Cristo, culto com Santa Ceia. E após o culto, a comunidade também convida para um momento especial de assembleia com a eleição da nova diretoria da comunidade. Então, membros da Comunidade Unida, 19 horas teremos culto de Tomé com Santa Ceia e após, então, a assembleia da comunidade. No dia 26, domingo, amanhã, teremos 9 horas da manhã, culto de confirmação na Martim Lutero com Santa Ceia e será confirmado o Felipe. Também no dia 28, teremos um momento especial de visitas na paróquia. Dia 29, teremos Noite Família às 20 horas na São João, na Casa da Rosa e da Família. No dia 30, teremos às 20 horas Noite Família nas Três Coxilhas, na casa do Gelismar e da Estefânia Streloff e família. No dia 1º, nós teremos então, fizemos a mudança para a casa paroquial, então teremos o plantão no dia 1º, das 8h30 até às 11h30, se caso alguém quiser conversar com a pastora ou tem alguma questão que gostaria de ver, então teremos o plantão já na casa paroquial na Lacerda. E no dia 2, eu, pastor, estarei realizando um momento especial de palestra lá na paróquia de Pedro Osório. E também dia 3, 9 horas da manhã, teremos o culto de confirmação na Cristo Salvador com Santa Ceia. E será então confirmada nesse dia a jovem Sabrina. Também quero convidar e motivar já para o dia 10 de dezembro. Nós teremos um momento bem significativo na Comunidade Unida em Cristo, que devido às fortes chuvas foi transferido de setembro a dezembro, a festa anual. Então venham dia 10, já reservem no calendário um momento para então prestigiar a Comunidade Unida em Cristo. Estes são os nossos avisos. Desejo que todos tenham um abençoado final de semana, uma abençoada semana e fiquem na paz do Senhor. Amém.
Você acompanhou aqui pela Cultura o programa Hora Evangélica, com o apoio de Restaurante Primavera, a melhor refeição na General Osório, Agromiller, Representante Monsanto, Armazém Harmonia, com secos, molhados e ferragens em geral, na Vila Silva, BR-392, fone 3503-2082. Móveis de Casa, com móveis e eletrodomésticos, na Rua General Câmara, 1416, próximo à antiga CRT. Cerealista Xelim, com comércio de grãos e anexo DMS Ferragens em geral e material de construção, na Coxilha dos Cunhas, telefone 99990-6251. Funerária Santo Antônio, mais de 60 anos de experiência, carinho e dedicação ao seu lado, atendimento 24 horas, inclusive chamados de outras cidades, telefones 3252-1177, 3252-1616 e 3252-3597, na Conselheiro Brusque, 231, Canguçu. Hildo Fenske Transportes, Gemac Agrícola, a evolução do agronegócio, no Alto Alegre, primeiro distrito de Canguçu.